Bom dia, bom dia, bom dia, meus queridos. Eis-nos aqui para mais uma chegadinha ali em Minas Gerais. Dessa feita, nós vamos na casa de uma de nossas filhas. Nossa filha? Não, na casa de uma de nossas filhas. Ah, de nossas. Na casa de nossas filhas? É, de uma de nossas filhas. E aí nós estamos levando aqui para eles algumas coisinhas. E pela primeira vez também, nós estamos levando nossas calopsitas para passear. Primeira viagem. Primeira viagem das calopsitas. Sou marinheira de primeira viagem. É. Marinheira de terra seca de primeira viagem. Estou indo atrás reclamando porque o Cícero desceu o puleirinho. Porque eles estavam balançando muito e estava caindo. Agora eles estão reclamando porque não dá para ver lá fora. Quer dizer, o Nino tá reclamando, mas não é a Lilô, não. Mas o macho, né? O macho a gente chama de Nino. E a fêmea, a Madalena chama ela de Lilô. É. E eu acostumei a chamar ela de Cililica e ela gosta. É, ela tem dois nomes. É. E ele tá bravo porque agora ele não consegue ver lá fora. Ele fica nervoso. E agora, gente, todo cuidado é pouco. Pista única. Nós estamos aqui aonde? Estamos depois de Mococa. Estado de São Paulo ainda. Vamos devagar e sempre. Bastante carro descendo, né, então? É, não só descendo, como também subindo. Sim. Muito cuidado, né? E atrás tem uma carreta. Tem, uma carreta bem aqui, coladinha quase. É.
o Fiat desenfreio, não. Tinha desenfreio de tudo pra poder passar na frente da carreta. Eu não, eu vou devagar. Tô de boa. Então vamos que vamos. Sossegadinho. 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 Eu tinha um amigo que ele era filho de nortista, ele falava radinho. Sossegadinho. É, nosso amigo lá de Ribeira fala assim. Eu gostava muito dele. Seu Exalto. Baiano, né? Ele falava assim também, né? Cegadinho. Cegadinho, devagarinho. Pensa num baiano trabalhador, gente. Ô, me esperto no reboco de parede, hein? Seu Esaú. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu posso ultrapassar, mas tem que ser muito rápido, não dá tempo. Não dá tempo, não dá tempo, não dá tempo. Voltando, voltando, voltando. É o que eu falei. Se você vai arriscar, arrisca com certeza. Não deu, você volta. Melhor ser um herói vivo. Como é que é? Um covarde vivo. Do que um herói morto. É, então. E essa aqui é longa, né, bem? 26 metros, olha lá. É. É porque são dois containers, né? É. Ainda bem que o carro de trás estava bem sossegado. Eu estava observando ele lá. Então ele também não veio. Se ele viesse aí para me voltar, eu não voltava. Agora aqui já não vou ultrapassar, que é curva, tá vendo? Entrou na curva, já é faixa, já é linha contínua, aí não dá também. Então vamos ficar quietinho, vamos ficar de boa. Agora daqui pra frente, pessoal, começa a subida de serra, viu? Estado de São Paulo não tem muita serra não, mas chegou em Minas, começa. Sem contar a diferença de pista, né? Estado de São Paulo, as pistas são bem mais... Por conta da hospedagem, né? Bom, pra vocês não ficarem vendo a traseira desse caminhão muito tempo aí, eu vou desligar, tá bom? Olha só, pessoal. Eu parei com a Madalena aqui um pouquinho. Então nós estamos com o nosso carro cheio, né? Graças a Deus, de boas coisas para serem levadas lá para nossa filha. E aqui pela primeira vez eu estou carregando a minha calopsita. Essa aqui eu chamo ela de Cirilica, está comigo já há 7 anos. E lá do outro lado nós temos o Nino, né? Aquele é macho e essa daqui, logicamente, é fêmea. Essa é uma doçura. Ela não gosta muito de carinho assim. Tá vendo que ela tá fugindo? Ó, ó. Ela não gosta muito não. Mas se tirar daí de dentro, pronto. Aí já vira uma criança. Fica o dia inteiro em casa soltos. Eles não ficam presos. Só pra dormir. Né, Cirilica? Você tá estranhando? Primeira viagem? Então o que acontece? Aqui nesse pauzinho que agora eu coloquei no alto, eles conseguem uma visão por aqui, ó. Né? Então eles conseguem ver por aqui. Aí tudo bem. Eu coloquei aqui embaixo. Ah, mas pra quê? Ficaram bravos os dois, não gostaram não. Aí eu coloquei aqui, ó. Agora tá tudo certo. E pra variar, nosso carro vai nessa bênção aqui, gente, ó. Ó, dona Lourdes, querida, amiga, preciosa. Como é que o nosso carro tá hoje, ó. A bênção aqui, ó. E assim a gente vai seguindo a vida. Nós paramos aqui pra descansar um pouco. Esse aqui é um carro de um amigo meu, emprestado. Meu carro está... fazendo um trabalho de mecânica. Estamos na beira da pista. Tem um cafezalzinho aqui. Pequenininho, mas tem. Então nós estamos na beira da pista aqui. E Madalena está me chamando para poder me mostrar uma flor que ela viu ali, ó. É um cipó assim. Ah, é um cipó. Ele dá uma florzinha. Aqui, gente, ó. É um cipózinho. Olha, e dá umas florzinhas. Madalena, é como se fosse 9 horas, né? Porque é 9, 11 horas, porque olha só, tem duas fechadinhas ali, ó. Olha que delicadeza, ó. Igual eu. É natureza, né, gente? Que coisa, né? É um cipózinho aqui, tá vendo? Ele vai enrolando no pé de café, pessoal, ó. Vou mostrar aqui que é melhor, ó. Olha agora só. Não sei se ele é bonitinho, né? Mas não sei se
se mata. É, às vezes ele é bonitinho, mas ele vai enroscando no pé de café, pode matar, né? Vai saber. Vamos lá então, Preta. Olha só. Beira da pista. Cidade de Arceburgo. É, ele sente falta, né, bem? Olha lá, estão lá piando. Querem dizer assim, vamos logo, vamos logo. Vocês nos deixaram aqui. Vocês nos deixaram aqui. Não é para deixar a gente aqui, não. Esse é o Nino. O Nino é todo cheio de fazer graça. Né, Nino? O que foi? O que tá acontecendo aí? Hein, Nino? O que tá acontecendo aí, Pedro? Não tá acostumado a passear, né? Ô, Nino, vem cá, vem. Ele gosta muito da Madalena, gente. Mas como gosta da Madalena? E já a outra gosta mais de mim. Ela, a Madalena, pra pegar, ela faz umas gracinhas, não gosta muito, não. Bom, vamos lá. Vamos continuar nossa viagem. Que Deus que nos abençoe mais uma vez. Vou tomar uma aguinha. Beber água, Pedro? Então bebe. A garrafinha nossa aí, ó. 3 litros de água gelada. Bom, enquanto ela bebe a água dela, eu vou me preparar pra gente começar a viagem. Recomeçar, né? Pessoal querido, nós estamos passando aqui. Hoje eu não posso entrar, não posso parar, mas estamos passando na cidade de Guaranésia. E eu gostaria de fazer um pedido para vocês, porque o sol nasceu para todos. Aqui em Guaranésia nós temos um querido amigo que tem um canal no YouTube que vocês vão gostar muito de conhecer o conteúdo do canal dele. Vocês vão digitar lá, canal do Wagner Sansão. Entrem lá, se inscrevam. Ele é uma pessoa simples igual a gente. Eu fiquei de passar na casa dele uma determinada época, não foi possível. Hoje também não é possível. Ele nem está sabendo disso, que eu estou fazendo isso daqui. Mas numa próxima vez que passarmos por aqui, eu quero conhecê-lo pessoalmente, porque ele é dos nossos, viu gente? Ele é dos nossos. É uma pessoa simples, como eu acabei de falar. Coração bom. Mineirinho da Gema. Canal do Wagner Sansão. Cidadezinha está aqui à nossa direita. Um lugarzinho também muito aconchegante, com toda certeza. Entrem lá, gente. Dá uma força para ele. Tá bom? Wagner Sansão, meu irmão. Um abraço para você. Do Cícero. Da Madalena. Um abraço, meu querido. Mais uma vez. Deus abençoe. E agora, vamos continuar nossa caminhada. Eu dei uma paradinha ali atrás, né, para vocês poder também conhecer o que que é um calceteiro, que é o calçamento feito por aquele senhor que nós acabamos de conhecer. Então eu gostaria que vocês fossem com essa força que Deus deu para cada um no nosso canal, né? E vamos apresentando para vocês um pouquinho da nossa viagem. Espero que vocês estejam gostando também. Quem não está gostando muito, gente, é o nosso calopsito. Está meio bravinho aqui atrás. Nunca saiu passear, está estranhando. Porque eles não podem ficar no puleiro só. A fêmea não gosta que o macho fique no puleiro dela. Aqui é o puleiro só pra ela. Tá brigando ali os dois. Aí ele tem que ocupar outro puleiro, senão ela fica brava. Que coisa, não. Guaranésia, Guaranésia. Estão fazendo um portal aqui, ó. Não é bem um portal, não. Não é portal, não. Eles estão arrumando. Arrumando a entrada. A entrada da cidade. Parece que vai colocar ali alguma coisa, pelo que eu tô observando lá, do Rotary Club. Eu acho que sim. Pelo jeito que eu tô vendo lá, é. Senhorzinho varrendo ali, passando a vassoura na grama. Do lado esquerdo nós temos o portal do lago, pra ó. Pra mim é rastrinho. É, também dá com uma vassoura.
aqui, acho que era 4 horas da manhã. Não pode falar pra Madalena que vai viajar não, senão ela não dorme direito. Tem que ficar quieto, chegar na assinela e falar: Madalena, arruma a mala aí pra 2 dias de viagem. Aí tudo bem. Mas se falar que vai viajar... Mas é assim. É isso aí, pessoal. Vou desligar mais uma vez, tá? Madalena, conta pra mim o que aconteceu, bem. É o seguinte, nós fomos, quer dizer, eu fui ali no restaurante comprar marmitex, né? Comprar marmitex grande, que pra mim, pra ele, tá, a gente come pouco. E aconteceu que quando eu fui abrir a sacola, não tem colher, gente, não tem garfo pra comer. Aí eu fiquei desesperada, né? Então, como é que eu vou comer agora, Cícero? Se a gente não tem nada aqui no carro. E pra gente que já doa tanta coisa, né? Que nem garfo e faca e tudo mais. Conversa com todo mundo. Ele foi ali num caminhoneiro que tava cozinhando ali, ó. Mostra lá o caminhoneiro. Vou mostrar. É. Emprestou 2 garfos. E a gente vai comer com o garfo emprestado, ó. Graças a Deus, né, que nós conseguimos através do caminhoneiro que tá ali. Agora nós vamos comer. Aquele caminhoneiro ali, gente, ó, tá com a cozinha pra fora fazendo a comida. Ô Wilson, eu tô muito feliz. E em nome da minha esposa também, eu quero te agradecer. Porque foi uma forma que Deus fez para nós nos conhecermos, certo? Isso aí. Ali, pessoal, minha esposa fez aquele comentário que eu já gravei para vocês. Foi o Wilson que emprestou os garfos para a gente se alimentar. Aí eu disse assim para ele: ó, Wilson, Deus tem, na maneira dele pensar, na maneira dele saber o futuro, a maneira da gente se conhecer. Eu estou conhecendo esse rapaz aqui, eu nem perguntei qual congregação que ele vai. Mas pelo jeito dele, ele é um filho de Deus. Me emprestou os 2 garfos, nós já almoçamos. Agora eu estou gravando para vocês aqui, colocar no canal, para ele também se sentir de uma certa forma agradado por nós. Eu quero te agradecer, não com um muito obrigado somente, mas com Deus te abençoe. E que Deus te abençoe nesse teu trabalho, porque puxar isso daqui, ó, eu sei muito bem o que é isso, eu também fui caminhoneiro. Que Deus não só abençoe você, mas abençoe o teu caminhão, abençoe teus caminhos, abençoe tua família. E muito obrigado, viu? Em nome de Jesus por tudo. Amém. Tá certo? Então pega na minha mão aqui. Peço a Deus que acompanhe o Senhor. Amém. Eu fico feliz por isso. E precisando da gente um dia, esse mundo é pequeno, né? Nos encontrando, nós vamos conversar. Nós vamos encontrar mais, se Deus quiser. Amém. Um abraço. Amém. Um abraço. Pois é, pessoal. Estamos chegando. Graças a Deus no nosso destino, né? Como a Madalena acabou de falar. Paramos ali em Areado, aí nós compramos aquela marmita, que no fim veio sem um garfinho, sem uma faquinha, mas a gente tem a graça de Deus de encontrar gente boa, como nós encontramos o Wilson, que nos cedeu 2 garfos, e agora estamos chegando na cidade de Conceição da Aparecida, onde mora a minha filha e onde a gente tem o nosso pequeno terreno também. Tudo está correndo bem, graças a Deus. O tempo está parecendo de formar para chuva, gente. Agora que desceu para comer, eles estão estranhando a viagem, porque acostumadinho só em casa, né? É uma experiência para eles nova. Como meus netinhos gostam muito deles, por que não trazer para fazer algo diferente? É, acho que da agora para frente, né? Assim. Eles vão ser nossos companheirinhos. É, gente, eu vejo. Acabei de ver agora que o pessoal não respeita a faixa contínua, não, viu? Aqui deu, não deu, deu do mesmo jeito, eles vão mesmo. A gente quer andar direitinho, que não quer tomar uma multa braba aí, mas cada coisa que vê. Continua.
olha só, esse cidadão tá trabalhando, tá 30 por hora. Carreta é assim mesmo. Região de café, né? E no entanto, esse ano agora plantaram muito milho. Não, porque é época de milho, né? Quer dizer, o milho tá atrasado pra colheita já. Já era pra ter milho. Pai dele é outro.
fosse hoje. Falei, não, não, eu me expressei errado. A gente faz foto e vídeo. E nós tínhamos, na época, nós tínhamos amizade com buffet, cerimonialista, DJ. Chakras, DJ, isso mesmo. E foi onde que a pessoa achou que eu era juiz de paz. Então pensa que a gente é... Pessoal, nós acabamos de chegar aqui na nossa filha. Estamos descarregando as coisas. E aqui tô eu. E aqui tá minha filha, morando na roça. Olha lá. De boné e bota. E meu presente. Olha o presente de Natal que eu trouxe pra ela. Um monte de muda. Pra horta. Alecrim, babosa. Hortelã. Arruda, hortelã, menta, erva doce. Gostou? Gostei. Já queria babosa. A mãe veio lá direto de Limeira, São Paulo, da mãe. Deus abençoe. Amém. Olha, pessoal, eu aqui com os netos, com o genro, comendo um pãozinho com mortadela aqui na roça. Sai da rua. Helena, sai da rua. Vem vir no carro. A Cássia foi ali pôr um boné, porque ela virou roceira agora. E só anda de boné agora. Sonda de boné. A minha irmã passou ali. Aí a Cássia é roceira lá, ó. Agora ela não tá de bota, não, mas. Bota aqui, ó. A bota tá ali dentro do carro. Eu ia entrar no terreno. E eu vou. Daqui a pouco eu vou comer. Filma eu aqui, Dani. No seu pai lá. Nossa. Peraí. Trouxe uma aguinha aqui, ó. Ó. Ué, vocês não estão tomando suco? Não. A senhora deu só pão? Ai, eu dei só pão, Cássio. Por que você não pegou? Eu ia falar. Suco. Ah. Não comprou? Eu tive que comprar pão. Deixa lá pro seu. Olha, olha. Ai, que bonitinho. Olha, Dani, filma o seu chorrinho. Eu filmei. Ai, Cássio, cuidado. Tira esse pau daí. Vai jogar aí, joga pra cá, ó. Nossa. Tá ruim. Vai. Pega o copo. Tá gelado. Não tá muito gelado. Estupidamente não, mas tá gelado. Tá gelado, sim. Deixa eu ver. Não tá filmando eu não, né? Tá. Ué, vai filmar quem? Ah, sei lá. Isso aqui é a atriz? Filma. A paisagem. A rosa ali, ó. Oh, cadê? A rosa não foi em Limeira? A rosa ficou, não. A rosa tá aqui. Rosa, você tá junto aqui com nós, ó. A rosa é vermelha ou rosa? Rosa vermelha. É, Bruno? Mas nem, né? Pergunta, então. Cássio, você que tá tirando. Você tá tirando. Não, pra eles eu tirei. Ah, pra sim. Dani eu não quero. Não. Tá bom. Vocês oraram a Deus porque eu não orei? Não, tá? Eu vou tomar nesse canecão aqui. Mas eu não vou encher, não, tá? Eles falam que elas conversam à vontade. É. Eles conversam à vontade. Ele olha, Bruno. É. Pai, desculpa aqui, viu? Tomar a frente. Não, não tava nem falando nada. Ele tava só almoçando. Não sei nem o que eu falar, ué. Se viesse alguém aqui, eu ia mostrar o terreno. Esse aqui é o terreno. Eu vou passar o contato pro meu sogro e vou falar com você. Não conheço nem. Primeira vez. Segunda vez que eu venho aqui. Você já bebeu aqui? Bebeu. Tô explicando onde passava, passar água, não sabia, não sei nada. Tem uma rosa bem de pertinho lá, Dani. Demora pra florir, hein? Demora. Demora pra florir, né?
Mas tá morrendo.